Um dia, me perguntaram se eu queria ser o melhor do mundo. Sabe o que eu respondi? Neymar, vai na zaga, Neymar, se planta na área. Vai descansar agora. Tá muito equilibrado. Neymar repite uma jogada autêntica de precisão. Um jogador realmente extraordinário. No minuto 43, Neymar recebe a bola no centro do campo. Feliz com a vitória de ontem, né? Bora, hoje começa tudo de novo. Um dia, me perguntaram se eu queria ser o melhor do mundo. Respondi que só quero ser melhor do que fui ontem. Todos os dias. A precisão é o que nos faz melhores a cada dia. Bem-vindo ao time Gillette, Neymar. Assim como você, a gente busca todos os dias ser melhores do que ontem. Por isso trouxemos Gillette ProGlide, com tecnologia flexible. Um novo jeito de barbear.